Oi, gente, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu trouxe uma dica maravilhosa de limpeza e economia. Gente, hoje nós vamos fazer pastilhas super perfumadas, como vocês estão vendo aqui, usando apenas três produtos, super fácil mesmo, que você vai poder usar aí todos os dias para limpar a sua casa, deixando limpa e perfumada. Gente, essas pastilhas limpam, desinfetam e também dão um brilho, porque tem um ingrediente especial. Então, gente, é dica de economia e também de limpeza rápida, porque você não tem tempo, né, gente, para fazer uma limpeza demorada. Então, é uma dica top. Então, já dá o like. Então, gente, para fazer essa dica, nós vamos precisar de bicarbonato de sódio e detergente. Qualquer detergente que você tiver aí na sua casa. As quantidades, pessoal, vai variar muito, porque nós vamos dosando aos poucos, porque tem que atingir uma consistência pastosa. Então, gente, vamos colocando aqui os ingredientes aos poucos, porque vai depender muito aí do seu detergente, se ele for mais líquido. E aí, vai variar a quantidade, então, de bicarbonato. Então, vamos colocar primeiro aqui, então, uma colher de sopa bem cheia de bicarbonato de sódio. Olha só. E vamos colocar aqui nosso detergente. Vou colocar aqui, gente, primeiro, olha, uma colherinha aqui de sobremesa, de chá. Porque não pode ficar líquido, é uma massinha que ela tem que ficar bem consistente mesmo, não pode ficar líquida, olha. Então, vamos colocar aqui mais uma colher de sopa do bicarbonato. Vamos colocar mais detergente. Misturando sempre. Até ficar com a consistência que a gente tá querendo, tá? Olha só. Olha como que tem que ficar. Agora é só misturar bem. Então, eu coloquei aqui, por enquanto, 2 colheres de bicarbonato. E mais ou menos também, né, gente? 2 colheres de detergente. Olha. Olha só, tem que ficar assim, nessa consistência. Então, se você colocar e ficar muito, muito líquido, você coloca mais bicarbonato. E se ficar muito dura, você coloca, né, mais detergente. Olha só como que tem que ficar, pessoal. E agora, gente, vamos colocar aqui um terceiro produto, que é para dar, né, aquele cheirinho maravilhoso, que é óleo essencial. E aí pode ser o aroma da sua preferência, tá? Então, vamos colocar aqui também algumas gotinhas. Fica muito cheiroso. Vamos misturar. E aí, se for o caso também, você coloca mais um pouquinho de bicarbonato, se ficar muito mole, gente. Olha. Essa consistência tá excelente. E eu vou colocar aqui também, que eu quero que fique com uma corzinha. Vou colocar aqui um corante. Olha, gente, o corante é opcional. É que como eu estou usando detergente de coco, então não vai ficar colorido. Mas se você estiver usando detergente de limão, de morango, aí já vai ficar com uma corzinha. Então, eu pinguei só uma gotinha aqui de corante. E agora, o que que nós vamos fazer? Vamos precisar de algumas forminhas. Você pode estar usando aquelas forminhas de gelo. E eu vou colocar aqui nessas forminhas, são aquelas forminhas que vêm com bandeja de ovo, tá? Então, gente, vamos colocar aqui um pouco dessa nossa massinha em cada buraquinho aqui dessa forminha. Gente, não precisa encher a forminha, pode colocar só até a metade, tá? Olha, e olha só essas medidas que nós fizemos agora, rende muito. Gente, já acabei de preencher aqui as forminhas. Foram 8 unidades no total, então rende muito. Você pode fazer aí no começo da semana e usar a semana inteira.
Agora, eu vou levar pro congelador, deixar mais ou menos umas 4 horas, pra ficar bem durinha. Gente, as nossas pastilhas já ficaram prontas. Você pode colocar na geladeira, no recipiente, deixar no congelador. Então, você usa e já guarda, tá, gente? Tem que ficar no congelador. Você pode fazer pra semana, pro mês, pra facilitar aí no dia a dia. Olha, gente, é uma super economia com produtos de limpeza. Essas pastilhas você pode limpar banheiro, vaso sanitário, piso, clareia azulejos. Então, assim, é muito bom. Olha, gente, banheiro cheiroso, piso limpinho, olha só. Espero que vocês tenham gostado das dicas de hoje, comentem bastante, se inscreva no canal. Um beijo para todo mundo e até a próxima dica.